movimenta, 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 vambora, vambora. Corremos do início ao fim, saímos atrás do placar, coisa que temos que melhorar, mas já vem evoluindo. Conseguimos a reação, empatamos, segundo tempo dominamos a partida. Teve, para mim, acho que umas 5, 6 bolas ali que poderia ter sido gol, que ela passou na frente do gol adversário e infelizmente hoje não entrou. Mas agora é ter a cabeça no lugar, continuar lutando, trabalhando, para as coisas voltarem, as vitórias voltarem a acontecer e a gente subir na tabela. Tenho certeza que o início não foi da forma que nós esperávamos, né? Tomamos um gol cedo, mas acho que a partir daí a equipe teve uma postura de agredir um pouco mais, de conseguir jogar, colocar a bola no chão, né? O Coelho fez alguns ajustes no intervalo, a equipe conseguiu pressionar, né? Conseguimos, de repente, até ter bastante a bola. Faltou só um pouquinho de paciência no último terço ali pra gente conseguir concluir no gol, né? O Vital conseguiu uma boa conclusão, tivemos chances de bola parada, mas a evolução ela tá acontecendo pouco a pouco, né? Agora ter tranquilidade para continuar trabalhando, que a gente tem certeza que vai conseguir as vitórias e vai conseguir melhorar a situação. Não baixa agora, nós temos que ser mais galo ainda. Agora você tem que ter mais personalidade, que tá jogando, ganhando, teve dois jogos fora de casa, e nós vamos para ganhar os dois. Se ainda para ganhar, não vou perder. Quantas vezes a gente saiu para pressionar os caras, não roubou? Pumba, falta. Coragem. Vamos continuar com essa coragem, independente de quem esteja jogando, pra gente conseguir as vitórias.